faulty vent? Let's try bombing it! Elétrico. Sabia. Da xerife tentando matar lá na enfermaria, o som não saiu. Em seguida chegou tinha um cara lá na frente dentro da enfermaria e o Rosa saiu do duto da tubulação. E nisso aí o atordoador foi e jogou um bagulho. Eu fui apertei o botão remoto, só que eu tava lá na enfermaria. Eu entrei na enfermaria, não joguei nada, mano. Ele deixa parado em cima do corpo lá e saiu fora. Entendeu? Rosa não é engenheiro. O laranja foi morto e a pessoa que matou ele entrou dentro do duto. Ó. Tem certeza que ela tinha saído lá na área da saúde. É o Rosa aí, ó. Não é engenheiro não, pode tirar o Rosa. Eu sou engenheiro, gente. Eu só saí do puto. Engenheiro não, pode tirar o Rosa aí. Aí, boa, justiceiro.
Vejamos. Vejamos. Será que o amarelo ele é tipo apostador? Será que o vermelho é apostador? Marrom, será que é piromano? Não sei. Meio tenso. Mano, eu tô tentando concluir essa testa aí, ó. Não falta muito pra gente descobrir quem que é, entendeu? É só dar uma atenção aí pra fazer essa testa logo. Entendeu? Tá foda, mano, porque eu tô andando sozinho aí faz hora. Toda hora que eu passo tá todo mundo em grupo, não sei o que tá acontecendo. Mano, a parada é o seguinte. Você apertou o botão, né? Dá pra concluir duas coisas aí. O primeiro, o piromano não tá vivo, senão a gente já tinha perdido há muito tempo. O piromano já deve ter ido embora. Segundo, quem eu mais tô suspeitando aqui é ciano, vermelho e branco. Porque ciano toda hora fica me seguindo, branco tá falando de teste, começa a ficar parado no mapa direto e vermelho não sai das câmeras. O restante, principalmente marrom. Mano, tem uma carta aqui, cara. O Queiroz, esse aí não tá, é Queiroz, não tá andando junto com nós. Eu nunca vi ele fazendo uma usina, nenhuma oxigênio. De qualquer forma, skip aí, vão ganhar por teste. Impostor não quer matar mesmo. Pra mim só falta duas mesmo. Boa, justiceiro. Ou ruim, né? Não sei o que, eu acho que é ruim. Acho que ele era o justiceiro. Eu acho que ele perdeu. Eu acho que ele era justiceiro. Ele é justiceiro e ele errou. Melhor coisa que vocês fizeram foi apertar o botão. Porque faltava eu ver quem era o único que faltava do.